Tem algum intel pra pegar? Intel não, memento, né? Aparentemente não tem, velho. Eu tô com a sniper ainda? Tô. Nice, vou ficar com a sniper mesmo. Deixa eu só pegar essa MP40 aqui, porque eu tô com pouca munição de PP. Vamos avançar. Vamos lá, sangue bom. Vai, vai na frente. Deixa o verdinho ir, né? Deixa o verdinho ir, né? Artilharia atacando a praia! A próxima onda de assalto não vai conseguir desembarcar! Temos que ir! Essa artilharia vai nos matar! Sim, senhor! Kit de primeiros socorros aqui! Nossa, kit. Puta que o pariu! Eu ainda falei, nossa, kit, né? Eu tinha que me reviver. A Deixa eu próxima já onda fazer de assalto isso não vai logo, conseguir deixa eu dar uma desembarcar! recuperada aqui, beleza. Eu ia me reviver pra poder avançar. Eu ia Sim, senhor! agachar, tomei o pipoco. Nossa, tomei muito pipoco agora. Deixa eu dar um regen. Mano, lembrar que tem que dar regen em campanha de COD vai ser tenso, viu? Nossa, eu vi horrível. Oi, tio, me ajuda aí. Mano, cu, mano. Eu vou morrer de novo, velho. Ô, médico, me dá um kit aí, sangue bom. Ah, tô com zero kit já, velho. Vai ser pedreira, viu? Lembrar que tem que dar regen em COD vai ser tenso, mano. A vida inteira jogando COD só esperando um tempinho pra dar regen. Caralho, malandro, largou fogo ali dentro, hein? Mas morreu. Vou Largou avançar! fogo, mas morreu. E aí, sangue bom, morre ou não morre? Morreu, beleza. Oba! Eu vi você aí. Deixa eu passar, obrigado. Será que eu pego esse lança-chama? Deixa eu pegar, velho. Eu vou pegar pra largar o aço aqui, ó. Vou chegar largando fogo em geral, meu irmão. Não quero nem ideia. Au! Beleza, deixa eu já usar esse kit aqui pra ficar 100%. É, eu tô começando a lembrar, hein? Começando a lembrar que eu preciso dessa merda. 35 balas, fudeu a minha vida. Seu kit de primeiro socorro. Oba, emo. Nice. O que eu faço agora aqui, mano? Dá pra pegar alguém de sniper por aqui? Não dá. Beleza, vamos avançar na vida. Eu subo aqui? Não, não. Ô, caralho, isso é inimigo, velho. Meu Deus. O cara tá ali parado de boa, ninguém trocando tiro com ninguém, nenhuma treta rolando. Eu tô aqui tranquilaço, né? Acho que eu não vi você aí, né, cuzão? Achou que eu não tinha visto Lançando você. granada! Idiota. Ainda bem que foi fumaça, não foi granada pra me matar. Ah, meu saco, lá vou eu usar o kit de novo. Ei, eu ia usar o kit, o cara avançou, meu pai. Já vi que eu fiz merda em botar no difícil. Já vi que eu fiz merda em botar no difícil, velho. Bom, aqui em cima tem emo, né? Susto, porra! Ok, peguei emo. Não é nada pra cá mesmo, aqui não tem nenhum intel aparentemente, então vamos avançar pra ali. Isso é inimigo? Os caras tão avançando de bicho assim, mano. Onde esses caras tão indo? Já foi. Já foi, beleza. É, mano, vou ter que ser na cautela. No difícil, o COD é um pouco mais tenso. Sem regen, eu vou ter que ficar muito esperto, inclusive, mente. Deixa eu já botar no 100%, né? Tenho o kit de primeiro socorro. Obrigado, você é muito gentil. Amiguinho, ok, voltando. Vamos liberar esse bunker aqui agora. Vamos ver o que que tem aqui. E aí, o cara tava pedindo socorro. Adiantou eu atirar? Não, né? Morreu do mesmo jeito. Será que eu atrapalhei? Será que eu matei o maluco? Vamos seguir em fila! Isso aqui é inimigo? É. Foi, explodiu tudo. Dois aqui na sequência. Nice. Double kill, beleza. Tá liberado. Deixa
eu só ver se tá tudo certo por aqui. Dá pra pegar nada, não achei mais memento nenhum, né? Pô, pior que a MP4 tava com menos munição do que a coisa. Não é possível que não tenha mais nada pra achar, mano. Tá, achei um kit aqui, ok, vambora. É isso aí, Zuzman! Mais um! É com a gente! Calma aí, deixa eu sniper essa galera que é um pipoco só. Aí, se eu não tomar, né? Tomou! Tomou bonito! Quase que eu também fudi, né? Deixa eu já dar aquele regen. Vai ser tenso lembrar isso. Oba ali, rapá! Olha que eu não tinha visto aqui. Olha quem eu não tinha visto aqui. Tomou. Nice. Cadê? Eu não tenho kit? Ah, bom. Vou usar outro. Eu nem sabia. O médico tá andando comigo. O médico tá andando comigo. A gente vai, avançando. Né? Deixa eu ver se não vai ninguém pegar de surpresa por aqui. Não, ok. Lá vamos nós. Ali se for pegar de surpresa pela teammate. Ô, caralho. Eu tenho que ficar apertando F igual maluco? Aparentemente. Valeu, porra. Demorou pra caralho, hein? Caralho, mano. O cara matou o maluco. Filha da puta, rapaz. Tu vai morrer, desgraça. O cara tava me dando kit médico, pá. Eu só tô vivo por causa desse arrombado. Ah, espaço. Toma nos cornos, seu otário. Nossa, vou amassar a cara do maluco. Ah, eu batia mais. As 12 horas! Acabou! Vem aqui, amigo. Não consigo andar. Merda! Me tire daqui, cacete! Vamos tirá-lo daqui, fica comigo! Tá, eu tenho que levar ele pra onde? Só tá me deixando arrastar pra trás. Temos que chegar naquele posto médico! É pra mim. Eu tô arrastando ele, tô. Na sua esquerda! Morreu, beleza. Ok, ainda tô com uma vidinha ok, não vou dar redinha agora não, vou esperar um pouco. Aguenta, pica aí, pai. Aguenta, pica aí que você não vai morrer não. Muitos! Foi mais um. Merda! Foi outro. Como é que eu preciso dar um redinha agora? Vamos chamar isso de limpo, porra. Chamar isso de limpo, viado. É, ficou puto. Caralho, o nego largando fogo ali, compadre. Aguenta firme. Aguenta aí, caralho. Só vai ficar bem, irmão. Aguenta, caralho, aí. Fique de cabeça baixa. Cadê os caras aqui? Pegou eles. Merda. Não param de vir. Não, eu não peguei ninguém. Merda. Ah, regen. Eu tô sem kit. Porra! Difícil, velho. Puta que pariu. Aguenta caralho aí. Eu não posso errar a mira. Aqui tem um. Já foi. Aí, eu nem posso errar a mira. Deixa eu concentrar aqui. Boa. Era só três, tá vendo? Eu morri igual já. Boa, garoto. Mesmo fudido, você tá mandando bem. Aguenta a onda que você vai ficar de boaça. Te peguei. Você vai ficar uns dias na merda, mas daqui a pouco você tá de boa. Puta que pariu! Eu tinha que ter tacado de volta, mano. Eu achei que dava pra fugir. Não paro. Tá, vamos lá. Vivendo e aprendendo. Ele foi eliminado, vamos! Já tô morrendo mais do que Cuphead essa porra, hein. Tá aqui o pariu, hein. Vambora. Temos que ir! Vou ter que tacar a granada de volta, então. Tá ok. Porra! Vai tomar no teu cu. Podemos descer essa aqui. Tua granada aí. Vou te jogar ali embaixo, maluco. Vai doer, mas... Ah, não. Fui mais maneiro. Vim te buscar.
Joguei do mesmo jeito, mas tá valendo. Já foram, era só dois, beleza. No chão! Tem mais um ali, calma aí. Tem mais um, caralho, tem mais 30. Morre, porra! Nossa, na hora. Ah, cara, eu tô sangrando. Essa foi clutch. Eu mantei impressionado. Essa foi tá clutch, mano. Foi Dr. Flames no último quarto, cuzão. Vamos aqui, anda, anda. Subindo. Mas tem gente vindo atrás. Isso, garoto. Cobriu direito. Cuida dele aí, Cinemão. Deixa morrer, não. Fique comigo. Médico! Preciso de morfina. Aí, vou botar um super bom ali no maluco aqui, ó. Agora vai ficar de boa, né, velho? Aguenta firme aí. Aquelas mulheres de Paris. Tomou-lhe uma morfina, vai até achar que tá no paraíso. É claro que sim. Que tal? Que tal eu dar uma olhada na sua de novo? Tá de brincadeira? Tudo bem, eu não enxergo bosta nenhuma. Eu vou descansar aqui. Não, não, não. Você tem que ficar acordado. Ei! Daniels! Tô aqui. Me ajuda. Alguém me traz o maldito médico! Deixa comigo, vai! Ele vai cuidar dele. Preciso de você comigo, Daniels. Escutem! Tem um canhão GPF na fazenda perto da estrada. Tá destruindo a praia. Vamos indo! Vamos voltar por vocês! Pegue sua munição e granadas. Opa, ok. Pegue munição e granadas. Onde eu pego? Avançando! É munição quando estiver pronto, soldado. Tá, munição. Então N pra pedir a munição. Munição seria útil, senhor! Munição seria muito útil, garoto. Temos que eliminar aquele canhão! Ok, vida 100%. Vambora acabar com a porra ao do canhão. Ao chegarmos na fazenda, estejam prontos pra atacar! Andem mais rápido! Como sempre, atrás do verdinho que é a manha, né, cuzão? A manha é deixar o verdinho ir, ó. Deixa eu pegar minha sniper aqui. Acertem a metralhadora! Já tomou um pipoquinho. Calma aí que ele morre já. Deixa ele meter a cara ali de novo. Errei. Calma aí. Foi. Tá tranquilão. Minha tranca já foi pro caralho. Ai, tomei um tiro. Ver se eu vejo alguém por aqui. Teammate avançou ali, pegou geral, beleza. Deixa eu dar aquela flanqueada, um candango ali. Já foi. Ai, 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 tomei tiro não sei da onde. Tem um cara ali em cima ainda. Será que eu acerto através da parede? Não. Granada! Teammate tá avançando por ali. Deixa eu pegar o cara aqui, ó. Pô, já foi um headshot. Já tomou bonito. Calma que aquele inimigo. Tomou um tiro. Mas como é que não morreu, mano? Como é que não morre com um tiro de uma sniper dessa nos cornos? Aí na bunda morre, né? Na bunda você fica afim de morrer, né? Já foi outro. Ficou com medo, teammate? Achou que eu ia atirar em você? Relaxa, que aqui é só 7, porra. Vamos tentar avançar um pouco, teammate. Nós dois. Um candango ali de sniper. Já tomou uns tirinhos. Avança aqui, ó. Cadê? Tem ninguém aqui. Cara, deixa eu tacar uma granada aqui nesse meio. Arremessando granada! E dá um regen, mano. Eu tenho que ficar ligado nisso. Meu Deus do céu. Ô, que coisinha chata, viu? Código com regen. Chucrute chegando! Chucrute a minha caceta. Deixa eu usar meu kit. Ou eu tenho que dar regen porque é do difícil? Não sei. Nunca teve que dar regen. Não deve ser porque é difícil, não. Deve ser mecânica mesmo do jogo. O caralho, gente pra caralho. Deixa eu jogar uma fumacinha aqui pra dar aquela aliviada, meu Deus. Tô precisando de médico, cadê o médico? Jogando uma granada de fumaça. Apertei o botão errado. Que é isso? Eu vi você, filho da puta. Pulando no meu escorno, olha outro. Tomando no cu, hein. Tomar no cu que eu vi você. Então, quando estiver pronto, soldado.
Tô precisando de munição não, tô precisando de vida. Tô precisando de vida. Deixa eu pegar munição só pra, né? Senhor, pronto pra munição! Só pra, né? Ah não, tomei da onde, velho? Tá, eu tava protegido. Eu tava protegido, proteja-se a minha caralha. É pra onde? É pra onde? Ah, é pra cá, tem uma porrada de gente. Jogando granada! Pra cá tem uma porrada de gente. Lançando granada! Eu tenho dois kits, deixa eu me esconder aqui, vou usar esses kits. Bom, vou usar aquele ali agora não, o cara pulando ali tentando pegar o teammate. Malandro. Olha o malandro. Foram os dois pro caralho, cambada de arrombado. Achou que eu não ia pegar vocês, né? Tá ok, vamos avançar aqui. Tem um cara ali que eu não sei qual é. Eu vou subir aqui pra ver qual é. Vou subir aqui que se pá eu tenho um ângulo bom pra snipar uns caras. Oba, kit médico, nice. Aqui eu tenho um ângulo bom pra snipar uns candango, hein? Ó, já foi o primeiro. Já foi o segundo. Já foi o outro, não foi, agora foi. Tomou um tirão, beleza. Tô dando uma aliviada na galera ali, né, mano? Não dá pra encarar isso tudo de gente. O teammate tá na metranca, eu não posso fazer nada. Vamos snipar, né? Foda quando pega o tiro e o cara não morre. Foda é quando pega o tiro e o cara não morre. Munição quando estiver pronto, soldado. Achou que ia dar a volta no meu time assim, flanquear geral? Eu tô de olho em vocês. Tô de olho em vocês. Mais um kitzinho, nice. Mais um tirambaço. O cara tirou a cabeça na hora do tirambaço. Nosso pessoal tá chegando. Eles estão dispersando. Os caras estão vazando, vamos avançar. Ok, rapazes. Demos uma surra neles. Cadê? Me dá emo aí, sangue bom. Tem emo aí? Preciso de mais munição, tenente! Porra, tem que repor minhas granadas. Certo! Porra, emo não repõe granada. Ok. Não consigo pular? Não consigo pular. Ah, eu tenho que vir pra cá. Derrube aquele canhão! Daniel, permita! Qual era esse explosivo aí? Cuidado, explosão! Não, não queria trocar de arma. Apareceu aperte F, eu apertei, né, cuzão? Bom trabalho, Daniel. Ok, rapazes, venham comigo pro ponto de agrupamento. Beleza, a gente mandou pro caralho o porra do canhão, que era o objetivo da parada, agora vamos retornar pra base. Então, preciso do relatório de baixa! Perdemos muitos! Mas nós tomamos a praia. Por um preço bem alto. O preço foi alto, mas tá resolvido. E aí, o cara ficou bem? Daniels. Cara, achei que tinha visto de tudo. Ele vai ficar bem? Sim. Remendaram ele bem. Ah, devíamos ter ficado no barco. Agora ele diz. Ei, o que você fez lá? Te devo uma. Estamos kits. Vamos chegar lá. Até o final? Até o fim. Cabeça de praia protegida! Until acamparemos na segunda sebe depois do cume. Bem-vindo ao Bloody First. Olha o que fala puto toda hora. Tá bem longe do Texas, caipira. E qual foi qual é? Me chamando de redneck assim na cara dura, velho. Ninguém podia ter se preparado pra isso. Mas você agiu quando necessário. Obrigado, senhor. Você vai ficar bem, filho. Obrigado. Sim, senhor. Claro que sim. Long way from Texas, achievement não unlocked. Não sei quem diabos decidiu que essa era a melhor forma de retomar a Europa. Mas uma coisa eu garanto, seja lá quem foi, não estava na praia com a gente. Ok, vamos ver qual é dessa segunda. Relatório pós-ação. Não sei quem diabos decidiu que essa... Ah, ele acabou de ler isso, né? Entendi. E eu lendo aqui igual um babaca. Então vamos lá, dificuldade casca grossa. Um de três mementos encontrados, tá vendo? Eu procurei, vocês me viram procurando. Uma ação heróica realizada? Qual era a outra?
atração. Eu fui o herói da parada, pau no cu.